E ele grita: quem está falando? Aí eu disse: Ribeirinho, sou eu, Leidinha. E ele do outro lado grita: eu não acredito, você está em casa. Eu disse: estou, Ribeirinho. Leidinha, o avião caiu. O avião que você vinha caiu. Está encortando carro ali na igreja grande, da matriz, está encortando um bocado de carro. A polícia já está toda comovida, já está chegando. E eu lhe grito: será que tem algum sobrevivente? Ele diz: pelo visto, disseram que não. 40 anos atrás, eu estive aqui trabalhando no resgate dos corpos dos ocupantes daquela aeronave. Isso repercutiu nacionalmente, eu não tenho certeza se internacionalmente, mas nacionalmente, todos os jornais, foi um desastre muito grande. Foi a pior matéria que eu já tive que fazer. Cabeças pensantes do empreendedorismo, empresários arrojados, novos. Todas as vitrines da Monsenhor Tabosa vestiram-se de preto. Morreram todos os ocupantes do Boeing da VASP que explodiu ontem de madrugada ao chocar-se contra a Serra da Aratânia, no município de Pacatuba, na área metropolitana de Fortaleza. Praticamente toda a redação subiu a Serra da Aratânia. Minha foi um trabalho assim, de louco mesmo, sabe? Eu quase todo dia eu me lembro do acidente. Sem querer, vem na minha cabeça. Mais de 30 anos que eu fiz isso aí. Mas eu tenho esse lamento. Tipo assim, ele não alcançou nada disso, né? Essa partida do Torres foi realmente chocante, traumática. Será que a família esperava não poder fazer o enterro? Quando eu vi a correria aqui dentro de casa, eu vinha descendo, aí só ouvi o grito: não deixa o Xandoca descer. Aí eu disse: não, por quê? E é como se enquanto nós esperássemos retornar à Fortaleza, naquele 8 de junho de 1982, ele, de repente, sob o céu de Pacatuba, morresse outra vez.